Esse vai diretamente pro canal. Você nunca foi você nunca foi criança, não? Então, pronto. Uhul! Você me botou virado? Não, virado de quê? Ai, gente. Todo mundo chamou a atenção da gente. Tá bom. Agora pra parar você vai o quê? Ao contrário. Quer pra embalar, você bota pra trás. Pra parar, você bota pra frente, ó. Embalar pra trás. Parar pra frente. Você vai parando, ó. Agora bota o pezinho no chão, dá um tapinha. Taca. Só, não, vindo, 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 ó. Só pega vindo, solta. Só vindo. Não sai não. Vou pular, você sai. Ai, meu Deus. Vou jogar no seu longe. Jesus. Vai. Aí, aí vai, cai. Fica melhor o vídeo. Não caiu, não tem galho. Vamos que vamos. Alguém vai reclamar, eu sei, mas... importante ser feliz. Ai...